boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório. É noite de relato dos pacientes. E dessa vez, o relato é do Juliano Becker. Muito obrigada, Juliano, por ter mandado a sua história. Ele me contou que foi viajar com a namorada na época e também com os sogros para a cidade de Treze Tílias, em Santa Catarina. Eles ficaram hospedados em um hotel antigo, daqueles bem bonitos que a gente ia adorar passar a noite, procurando coisas que não deve. Depois do almoço, o Juliano quis sair um pouco do hotel, dar umas voltas pela cidade, que parecia ser bem bonita. E segundo ele, de fato era. Muitas casas antigas, lugares históricos. Mas o que mais chamou sua atenção foi uma igreja em madeira. E aí ele quis entrar para conhecer. Quando a gente entra numa igreja, o que esperamos encontrar é paz, silêncio, conforto. É, mas não foi assim não. Nem precisou ficar muito tempo lá dentro para que ele começasse a sentir algo estranho. Tinha o silêncio, tinha aquela paz, mas também tinha um desconforto horrível e começou a incomodar. Juliano sentiu uma presença, algo estranho, como se alguém ou alguma coisa estivesse parado em um dos cantos, observando. E aquilo fez com que sentisse vontade de sair dali o mais rápido possível. Já fora da igreja, a sensação ruim passou. E como não queria terminar o passeio ainda, Juliano resolveu visitar o cemitério da cidade. A namorada não gostou muito da ideia não, mas o acompanhou mesmo assim. Ele disse que era um cemitério muito bonito, muito bem cuidado, ao contrário de tantos que infelizmente a gente vê por aí. Os túmulos eram limpos e muito floridos. E os dois já estavam distraídos com a beleza do lugar, até esqueceram o que aconteceu na igreja. Quando viram entre os túmulos uma garotinha. O estranho é que essa garotinha estava com um vestido antigo, cor-de-rosa, que lembrava muito aqueles vestidos típicos poloneses. A menina encarou Juliano por alguns segundos, mas aí olhou para o lado e saiu correndo. Parecia assustada. A partir dali, Juliano e a ex-namorada presenciaram algo assustador e fantástico. Três outros seres se materializaram e estavam indo em direção aos dois. Foi quando a ex-namorada do Juliano disse que sentiu algo como uma mão que tocou sua virilha. E ela ficou apavorada, porque disse que tinha certeza que era uma mão esquelética. Nessa hora, uma corrente de eletricidade percorreu o corpo do Juliano, que imediatamente pegou a namorada e se apressaram em ir embora. Foi quando essa mão de osso também o agarrou no ombro. E aí eles correram o máximo que puderam. Mas mesmo assim, ainda deu tempo de ver o que estava atrás deles. Eram os espíritos de três homens. E pelo jeito, não era coisa boa. Porque além da sensação horrível que eles emanavam, nenhum deles era uma aparição completa. Era como se estivessem mutilados. O que tinha cabeça... tinha sua cabeça, que estava coberta por um véu preto. Os dois voltaram para o hotel muito assustados. E foi quando Juliano percebeu que no mesmo lugar, no ombro, onde sentiu a mão esquelética, tinha um arranhão sujo de terra. Aquela noite foi um tormento. Nenhum dos dois sentiu paz. Era como se aquela energia ruim os tivesse seguido. E como não conseguiam dormir, resolveram se juntar no mesmo quarto para orar. Durante as orações, Juliano escutou sons como de uma batalha, uma briga. Tudo isso dentro do quarto. E só depois da uma hora da madrugada, as coisas finalmente se acalmaram. Segundo Juliano, ele teve uma revelação de que os espíritos seriam um bêbado morto num bar. Um maníaco sexual que matou uma das vítimas e aquele que só materializava a cabeça era um pedófilo.
com toda certeza. Juliano tem uma sensibilidade forte e uma fé ainda maior. E tudo isso foi muito importante para criar um campo de energia forte o bastante para afastar os três espíritos e a energia nefasta que eles carregam. Quando os dois entraram no cemitério, apenas presenciaram o que já deve acontecer ali, envolvendo todos aqueles espíritos. A menina, pelo que parece, morta há muito tempo, teve a infelicidade de estar presa no mesmo lugar em que está o espírito de um pedófilo. E é claro, ela sente e sabe disso. Por isso mesmo precisa sempre fugir. O fato de estarem mutilados não significa que morreram sem as partes do corpo, mas que se encontram naquele estado por causa da energia obscura que carregam. E parece que eles gostam disso. Tanto que, quando perceberam que o Juliano e a ex-namorada podiam vê-los, fizeram de tudo para assustá-los, tentando e conseguindo até atacá-los fisicamente. E então a oração forte dos dois dissipou essas energias, mandando-os de volta do hotel para o cemitério. A sensação que o Juliano teve na igreja é até bem comum. Muitas almas perdidas seguem até as igrejas em busca de socorro espiritual. Agora, o que o Juliano chamou de revelação, na verdade, foi a energia ruim que o próprio espírito mandou diretamente para ele. Tipo para dizer, eu sou perigoso, olha o que eu fiz, vai embora. Toda oração feita com fé é forte, perturba os espíritos escuros. Mas um bom conselho nessas horas é a leitura do Salmo 91. E nada tem a ver com religião, tá? Mas é que a maneira como os salmos foram escritos, a maneira como eles foram, as palavras colocadas, foram cantadas, é a invocação de um ser de luz superior, que muitos chamam de Deus. Então, isso se torna insuportável para os espíritos trevosos. Quem quiser mandar seus relatos, ouvir suas histórias contadas aqui no sanatório, é só me procurar nas páginas da descrição. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Vão.